before I send you up. Yep. Yeah? Yep. Rafa! Papai do céu! Rafa, falei aqui. Tamo junto. Tá sentindo, Rafa? Manda aí. Coração tá disparado, mano. Disparado. Disparado, de boa, mas vamos lá. Tem que segurar. Vamos lá. Vamos que vamos, meu irmão. Vamos que vamos, meu irmão. Vamos pra cima. Vamos pra cima deles. Vamos lá. You ready? Yeah. Vamos lá. Porra! Fantástico! Show! Muito bom, muito bom! Muito bom! Aí, molezinha! Você já é um mole? Quem vai na Velocicoxa vem aqui brincando, cara! How was it, man? Very good. Very good? Yeah. Ai, Jesus, tá aí. Missão dada, missão cumprida. You wanna go again? Não, não, thank you. Yeah, yeah, yeah. Thank you.